Em alusão ao Dia Nacional de Luta contra Queimaduras, bombeiros civis municipais realizaram uma palestra na unidade de ensino Carlos Martins, em Pedreiras. Durante o encontro, foram repassadas para o público presente técnicas sobre os cuidados e prevenção de acidentes. É interessante fazer essa parte educacional e de prevenção aqui da escola, como está acontecendo muitos ocorridos nas escolas. É bom estar repassando para eles como eles se comportarem, o que eles fazerem para não estar acontecendo nenhum acidente e o pior acontecer. Existem várias formas de combater o incêndio. Será repassado também essas formas aqui nesse dia de hoje? Sim, justamente com os meninos do Bombeiro Civil será repassado a maneira de que eles devem agir, a maneira de manusear o extintor para dar o primeiro socorro, para amenizar toda a situação se houver algum acidente. Fazer essas informações para a escola é sempre muito bem-vindo, né? Porque tudo que vem para agregar conhecimento para os nossos alunos é bom e a gente agradece, né? Então, trazer para os alunos informações importantes como essa, como tratar uma queimadura no caso de um incêndio, como se comportar diante de uma situação como essa, é algo que a gente fica realmente feliz, porque isso vai acrescentar para eles, né? Assim como para os profissionais também da escola. Queimaduras podem provocar lesões gravíssimas, né? Seríssimas, tanto em crianças como adultos. A ideia de trazer aqui público mais jovem, né? Que são pré-adolescentes, é a ideia deles poderem compartilhar em casa essa informação e também pelo próprio público-alvo. Por quê? Porque nós sabemos que esse público de criança, pré-adolescente, manuseia fogo de maneira irregular, não conhece exatamente os perigos que isso traz. Então, trazer essa informação aqui para a escola é uma forma de prevenir e de fazer, de fato, educação e saúde, porque educação e saúde é algo que dá certo. De que forma vocês, profissionais da saúde, lidam com esses casos de queimadura? Exatamente. A gente pode perceber que existem vários graus de queimadura, né? Primeiro grau são queimaduras mais leves, tem queimaduras de segundo grau que já causam bolhas e ferimentos, e tem até de terceiro grau, que pode ter exposição de tecido e exposição óssea. E a gente lida, além da prevenção, é saber o que fazer nesses casos, né, emergenciais, saber o caso que é possível ser tratado em casa, o caso que é possível necessidade de fazer um curativo na unidade de saúde e os casos emergenciais a nível hospitalar. Então isso é importante até para que se tome medidas em tempo hábil e também não utilizar materiais irregulares, como a gente vê costumeiro, colocar creme dental, produtos de domésticos como manteiga, água gelada, isso pode piorar a situação, causar infecção. Então a ideia é justamente compartilhar a informação da medida correta para esses casos. A gente está aqui hoje fazendo uma palestra, né? A gente está aqui falar, ela é bem simples, mas é de muita importância. Que a gente está aqui, né, que hoje é Dia Internacional da Luta contra o Combate a Queimaduras, né? Que as pessoas tenham a entender que são queimaduras. Às vezes o cara vai abrir lá e diz, ah, é queimadas, não, é queimaduras facial, na pele, então assim, no corpo. Então hoje é a luta, né, de combate e prevenção. Eu vou prevenir que isso não aconteça. Então assim, se já aconteceu, então eu vou tomar as providências e como eu vou agir. Então a gente vai estar aqui explicando um pouco como vai funcionar, né, o que você deve proceder, como é que eu tenho que fazer. Então estamos aqui hoje, né, representando aqui a Prefeitura Municipal de Pedreiras, debatendo sobre isso, né, sobre a queimadura no corpo.